quê? Ai, não. Boa tarde, quem fala? Gisele. Oi, Gisele, vocês fazem entrega aqui em Cambé? Deixa eu te falar um negócio, eu vou te contar, tá? Mas eu queria saber se demora pra entregar, porque eu não vou aguentar de ansiedade pra esperar pra contar. Tá bom, tô esperando, obrigada, tá? Tchau. Kelly, eu estou tremendo. Eu não tive coragem de contar pra ninguém ainda, Kelly. Eu tô em choque. Vocês estão com arte, certeza? Ninguém tá com arte. Tô posicionando, pode te posicionar. Não vamos saber do que é. Olha, duas violetas. Essa violeta é... É uma orquidinha, olha que gracinha. Duas orquídeas, que bonitinha, vamos ver. Tá, para Rafael Esmoto. Olha que florzinha mais delicada. Mas nem ele sabia. Ele só tá desconfiado. Ai, que lindo. É verdade. Ai, que coisa rica. Eu acabei de pegar o Sammy. Ai, que lindo. Ai, que bonitinho. Meu netinho, meu netinho. Ai, que riqueza. Fiz hoje de manhã. Ai, que lindo. Fui buscar as frutinhas pra você, filho. Ai, que lindo. Deus abençoe. Ai, ai, ai. Cada vez no nosso. Então, deixa eu ver agora. Não vai fazer as contas. É, agora é fazer com o dedo, né? Eu tô de 2 meses. Ah, nossa. Eu então... não sabia. Dezembro, então. Vamos falar dezembro. Olha ele olhando. Eu abri agora pouco. Aí eu vi esse aqui, 66. Eu falei, não, deve ser 6.6. Aí eu fiquei assim, olhando pro exame. 6.6, 6.6. Aí eu olhei aqui, ó. Ah, superior a 5, inconclusivo. Depois que eu vi que é 66 mil. Ah, aí. Então aqui, ó. De 2 a 3 vezes é de 10 mil a 100 mil. Ai, olha, Rafa, agora, infelizmente, eu tenho que... aumentar as minhas vindas para cá. Deus o livre. Sinto informar. Tem 9 milímetros. Assim, então? É uma ervilha. Uma ervilha. Tamanho de uma ervilha. E só tem um belezinho aí. A preocupação é geral. É, né? Eu até te perguntei, porque ela tinha falado ontem. Imagina se são dois. Eu falei, mãe do céu. Meus amores, turbilhão de emoções. Mas eu acabei de chegar em casa, eu tô com muito sono, já faz dias, tá? Já eu conto melhor pra vocês, tô com muito sono. Vou fechar aqui, vou dar uma descansadinha, daqui a pouco eu venho pra gente bater um papo aí, eu contar tudo. Bom, vamos lá, meu povo. Tô gravando esse vídeo com um coração cheio de alegria por poder compartilhar com vocês esse momento. Vem. Seguinte, todo mundo tá falando assim pra mim. Você é louca? Você vai colocar na internet agora já? Tá tão recente, espera dar 3 meses. Nossa, não sei o quê. Bom, meu povo, estou de 7 semanas. E não tem como ter uma notícia dessa e não compartilhar com vocês, que fazem parte do meu dia a dia, fazem parte da minha vida e que são grandes inspirações pra mim. A história de cada uma de vocês, o fato de vocês estarem todos os dias comigo,
me mandando carinho. Eu tenho certeza que contar pra vocês essa notícia só vai continuar me inspirando mais e mais e me fortalecer. Então, como uma forma de demonstrar que o que eu falo pra vocês é verdade, vocês são parte da minha vida, da minha família, eu tô aqui contando pra vocês em primeira mão. Eu fiquei sabendo disso ontem, às 4:30 PM. Eu tô grávida. Vocês têm noção disso? E eu vou contar tudo pra vocês como é que foi. Bom, eu tenho hoje 36 anos, esse ano eu faço 37. Eu passei, tem alguns anos, eu acho que tem 4 anos, eu passei por uma cirurgia delicada, eu tirei um cisto bem grande do ovário. E eu tinha realmente um receio, assim, tipo, talvez eu não consiga engravidar, né? Não sei, talvez isso me atrapalhe um pouco. Tive que fazer uma cirurgia e tudo mais. Mas aí, gente, foi passando o tempo, fui me envolvendo muito com o trabalho e a vida corrida, etc. E esses planos, bebê, né, foram ficando pra trás. Eu e o Rafa, a gente até conversava sobre o assunto, mas a gente não chegava num ponto, por exemplo, assim, ah, vamos tentar então? Ah, então vamos ter? Ah, vamos? Não, a gente ficava meio assim. O ano passado, quando eu fiz 36 anos, opa, perdão, no ano passado, retrasado, peraí, gente, eu preciso espirrar. O espirro nunca vem sozinho. Amém. Aí, gente, o que acontece? No ano passado, eu tomava remédio, tomava anticoncepcional já há muito tempo. E aí, eu peguei e falei assim, você quer saber? Eu acho que eu vou parar de tomar anticoncepcional, porque se eu continuar, pode ser que demore mais ainda pra eu conseguir engravidar, caso eu queira. Então, eu vou parar de tomar anticoncepcional, vou ficar fazendo tabelinha. E foi o que eu fiz por um período. Só que daí eu cansei de fazer tabelinha também. Ai, nem olhava mais, eu fazia aquelas tabelinhas por aplicativo de celular e... Beleza, e vida que segue. Trabalhando do jeito que eu trabalho, gente, não dava nem tempo de namorar às vezes, né? Mas, enfim, foi passando o tempo, eu não engravidei e tava ok, tava tudo bem. E aí um dia, eu fui andar de bike com o Rafa, com um amigo nosso, e os dois estavam pra trás e eu tava de bike lá na frente, eu olhei aquele céuzão azul, né? Eu comecei a conversar com Deus, eu falei assim, nossa, que céu lindo, pai. Obrigada, né? Que bênção estar aqui, né? Com energia, disposição. Daí, plup, veio um clique na minha cabeça. Eu falei, pai, todo mundo tá me perguntando quando que vem o bebê, e eu não sei, eu ainda não senti no meu coração isso, mas eu tô aqui, como sempre, colocando a minha vida nas tuas mãos e te dizendo, eis-me aqui pra fazer a tua vontade. Eu só vim nessa terra pra fazer a tua obra, a tua vontade, cumprir a missão que o Senhor me deu, que muitas vezes eu nem sei qual é. Se essa missão envolver ser mãe, eu tô aqui. E tô aqui pra hora que o Senhor escolher, tá? Eu só quero que o Senhor coloque no meu coração alegria quando eu descobri que sou mãe ou alegria quando descobri que não vou ser mãe. Enfim. Aí eu lembro direitinho, eu lembro da cor do céu, gente, o jeito que tava. E eu deixei nas mãos de Deus e relaxei completamente. Foi passando o tempo. Aí, gente, agora, nesse ano passado, 2021, eu... menstruei normal em novembro, que foi a última vez que eu me lembro de ter menstruado. Nós estamos agora em fevereiro e eu não me toquei que eu não tinha menstruado mais. Ah, essa sou eu. Eu não lembro data de aniversário de ninguém, comemorações, eu não lembro. E também não, né? Data da menstruação ficou aí, junto nesse bolo louco. Aí, minha gente, eu esqueci de prestar atenção nisso. Pô, passando o tempo, agora tem uns 15 dias, eu comecei a sentir muita dor na mama. Muita. Eu, gente, o que é isso? Meu Deus, meu peito vai explodir. O que é isso? Meu Deus. Tô de TPM, né? TPM, vai lá, vai descer, né? Aí que eu falei, nossa, mas faz tempo que eu não menstruo, né? Mas ok, vai descer, vou ficar menstruada. Aí comecei a sentir minha barriga inchada. Sentindo minha barriga inchada. Comecei a ficar com umas tonturas estranhas. Toda hora que eu levantava, dava uma tonturinha. E gravando treino pra vocês, loucamente. Gravando treino. Inclusive ontem que eu fiquei sabendo, eu gravei 3 treinos de mais ou menos 30 minutos cada um daqueles pauleira. E aí na hora de gravar o terceiro, eu falei assim pro Carlos, que grava comigo, né? Carlos, gente, vocês já conhecem ele. Eu falei, Carlos do céu, tô muito cansada, cara. Eu não sou de ficar cansada, gente, de reclamar. Tô muito cansada. Ai, que preguiça. Nossa, uma preguiça. Eu falei, tem alguma coisa errada. Peguei, saí. Tava conversando com uma amiga no fui comprar umas frutas, minha mãe tá aqui em casa. Aí fui comprar umas frutas pra ela. E minha amiga, uma amiga que tá grávida, mandei mensagem pra ela. Eu falei, ah, tá boa, não sei o quê. Aí ela, meu Deus, sonhei com você. Sonhei que você tinha ido congelar óvulos. Aí eu falei, nossa... Aí ela, que coincidência, né? Fazia tempo que a gente não se falava. Eu tava passando na frente de um laboratório, eu desci,
Cheguei lá e falei pra menina, moça, faz um exame de sangue pra mim pra ver se eu tô grávida dela. Quantos dias de atraso? Eu falei, não sei. Ela, não, mas faz uma forcinha aí, pensa. Eu, gente, eu menstruei em novembro. E aí, gente, falei, meu, eu nem percebi nesse bolo louco da vida que eu não tinha ficado menstruada. E daí eu tava, né, eu peguei e falei, então faz muito tempo que eu não fico menstruada, vou fazer esse exame mesmo. Saiu o resultado, umas 4:30 da tarde. Aí eu fiquei em choque, aquilo que vocês viram, eu olhei o resultado pelo celular. Em choque, gente, em choque. Ó, enfim, hoje eu consegui marcar o ultrassom, fiz um ultrassom agora há pouquinho. É, estou de 7 semanas. Estou compartilhando com as futuras titias aqui. Titias, eu tô aqui contando isso porque vocês fazem parte do meu dia a dia, vocês fazem parte da minha vida e vocês moram no meu coração. E eu sei que daí vai emanar muita luz, vai emanar muita força, vai emanar muita coisa boa para que esse nosso bebê cresça forte, cresça abençoado. E é por isso que eu vim contar em primeira mão aqui pra vocês, tá? Eu amo muito vocês, vocês fazem parte da minha família. E é isso, nossa família vai ganhar um baby agora. Vamos ver como que as coisas vão acontecendo. Eu vou compartilhando com vocês e preciso de muitas dicas, viu, gente? Porque eu não sei de absolutamente nada dessa vida de maternidade. Mas a gente aprende junto, né? Obrigada por tudo, tá bom? E é isso. Vamos dormir agora com essa bomba. Mas, ó, pra quem deve estar se perguntando, e aí, vai continuar tendo exercício? Vai sim, minha gente. Quando a gente faz exercício, e o exercício já tá na nossa rotina, se a gente não vai mudar nenhum hábito, não tem problema, tá? Então eu vou continuar com os meus hábitos. Eu vou dar uma seguradinha nos abdominais, tá? Não vou ficar fazendo uns abdominal muito louco que eu fazia, jogando a perna pra cima e fazendo uns... Né? Vou esperar dar esse primeiro trimestre. E aí depois disso eu volto com as coisas loucas, se Deus quiser, porque nós vamos estar com muita saúde por aqui, tá? Orem pra que tudo fique bem e é isso. Em breve, um novo participante aqui de tudo isso, ou uma nova participante, não sei. Obrigada por tudo, tá bom? E quero compartilhar todos os momentos da minha vida e as principais alegrias com vocês. Amo vocês, um beijo!